satisfação, meu compadre. É isso aí, estamos aqui com a banda de Minas, Ragnarok. Certo, meu irmão? Tinha aquele microfone no morde, não. Pode falar. Suzano, você deve ser vocalista, né? Porque sempre quem fala é vocalista, é isso? É isso mesmo. Não é porque tá rouco, não. É que vocalista é tão mudado assim. Então não quer falar mais do que o resto da banda. Que ele tá rouco. Sabe? Pode desconfiar desse rapaz, desconfiar. Ele tá doendo isso. Foi o twist. Esse cabelo molinho dele não me engana. Foi o twist. Você viu que, pô, isso aí é bondo. Seu Hanson. Ele finge que é Albino Manoel. Ele é. É do Hanson. É do Hanson? Você é do Hanson, filho? Não. Tira aí, segura a segurança. Perdi. Ele é da Irmandade, quer? Ele é da Irmandade. Tá tudo certo. Ele precisa ver se tem um. O outro só bota a mão no microfone e puxa pra ele, né? Vai botar a boca. Galera, não, é porque ele colocou a mão, ele é ativo. Ele é ativo. É passivo. Aquele ali de cavanhaque, ele é bivolt. Você vê que você vê que o programa estava tão gay que eu contratei aqui um viado para poder falar para você. Tinha que alguém para entender a palavra de verdade. Pintava as bandas com o cara assim, né? O cara que pinta o cabelo de louro. Mas é pintado. Ele é um cara, mestre de budismo, mudou em outras artes marciais. Aqui também manda aqui um abraço pro velho jornalista São Gonçalo. Olha só, a Graziella e a Karen lá de São Paulo falaram que a Paulinha Gasparzinho está adorando e quero um beijo pessoalmente. Obrigado, Paulinha. Pega o ônibus da Pemirim, vem pra Carmelitã. Passa a noite que Zone Bravo, você também. Que legal, né, galera de São Paulo escutando. Pessoal em Minas também tem que escutar o Jorge Bravo Show. Fala aí, menino. Bota a boca aí. Fala aí, rapaz. Fala assim, tá com o microfone. Você é babuza. Você é babuza. Ele é mudo. Fala, ele é mudo. Ele é mudo? Fala. É mesmo, cara? Chega perto, não tenha medo. Pode chegar, não tem problema não. A galera não morde, não. Tá caminhando. Mas o CD já tá lá com o Edson? Já. Dele? O dele? Esse aí não é dele. Não. Tudo bem? Ele parece um blonde. Que hora que a gente vai fazer a oração de copo d'água? Então tá, né? Você tem que fazer essas coisas.